já estou em Tóquio. Foi a primeira vez que vocês me viram, tipo, eu a falar diretamente. Eu tenho estado com o ar acabado. Eu, na noite antes de começar a viagem, portanto, não ontem. Ontem? Ontem. Já não dormi. E hoje também não dormi, daí eu estar com este ar completamente acabado. Portanto, eu tenho estado a evitar mostrar a minha cara, mas acho que é Tóquio. Está aqui a minha cara completamente acabada e agora estou no aeroporto a fazer tempo. Porque aqui tenho internet e estou a tentar perceber como é que eu chego ao meu Airbnb, porque eu estou sozinha ainda. Eu tenho que arranjar uma maneira de ir sozinha, sem internet, para o Airbnb. Eu não sei se já estou a sentir jet lag ou não. O que eu sei é que eu não consigo pensar. Não sei se é jet lag ou sou só eu que estou burra, mas eu não consigo pensar. Não sei se é de cansaço ou o que é, mas pronto. Vamos ver o que acontece. O meu cabelo está tão oleoso que até reflete a luz do teto. Consegui finalmente chegar ao Airbnb, foi tipo um puzzle, literalmente. Eu não tinha net, só tinha net no aeroporto e portanto tive que literalmente decorar no aeroporto como é que se vinha para aqui e fazer print screens e perguntar a todas as pessoas basicamente que eu via na rua que falassem inglês, que não eram assim tantas na verdade, eu achei que iam ser mais do que eram, já sabia que iam ser poucas, mas eu achei que iam ser mais. E depois tive que fazer print screens também do caminho do metro até esta casa a pé. E depois quando cheguei aqui já estava eu super contente do género, acabou, mas ainda tive que fazer um monte de puzzles para conseguir entrar na casa, porque a dona deste Airbnb, que é uma coisa que não é muito vulgar, acho eu, pelo menos eu nunca tinha visto na vida, ela vive tipo na China e aluga os Airbnbs aqui no Japão, mas tipo não está cá sequer para acompanhar as pessoas, nem para as conhecer, nem para lhes dar a chave. Então o que é que ela faz? Ela explica-nos como é que a gente chega até aqui, depois esconde as chaves da casa dentro do contador da luz escondido e lá dentro tem tipo uma caixa com um código que tem que se abrir de certa forma. Isto foi tipo todo um puzzle. Chegar até cá acima, descobrir qual é que era a porta, depois descobrir onde é que estava o quadro da luz, depois conseguir abrir o quadro da luz, não é um quadro da luz normal, tinha tipo uns botões e umas alavancas e eu não conseguia abrir. Depois ainda ter que encontrar a chave, portanto a caixa com o código onde estava a chave, marquei o código, estava a chave e pensei, ok, agora é só abrir a porta, não. Ainda tive que abrir tipo todas as fechaduras que a porta tinha ao mesmo tempo, tipo, e ela tem imensas fechaduras. Ainda tive que abrir todas as fechaduras, ver se consigo ligar aqui a luz para vocês verem. Ainda tive que abrir todas as fechaduras da porta até conseguir abrir a porta. Isto foi mesmo tipo um teste à minha paciência. Pronto, mas já cá estou. Até não foi muito mal, tendo em conta que acho que eram tipo 10 e tal da manhã, a coisa não foi má, são 4 da tarde agora. Eu, no entanto, queria... os meus amigos já chegam, vocês ainda não conheceram, eles já chegam tipo às 7 e tal da noite, mais o tempo de vir para aqui, tipo, para o Airbnb. Não vão demorar tanto tempo como eu, porque eu entretanto já sei como é que é de vir, mas de qualquer das formas ainda devem demorar um bocadinho. Eu não quero dormir, apesar da minha vontade é tipo dormir 12 horas agora. Eu vir para aqui de metro, eu até entre as paragens de metro, que são tipo um minuto ou dois, eu estava a adormecer, tipo assim, com a cabeça caída, completamente zombie, a marcar tipo golos autênticos. Eu queria mesmo aguentar, como eles já devem chegar tipo 8 e tal, 9, eu vou fazer uma power nap curtinha. Tipo uma horinha ou duas. E depois vou se calhar ao café, que eu vi aqui uns cafés e vi tipo umas lojas com coisinhas de beleza que eu quero muito entrar lá. E entretanto eu depois mostro-vos. Portanto, eu agora vou bater a minha power nap. Eles já estão aqui também, hoje é dia 11 de manhã. Apresento-vos a Renata, fotógrafa, vou deixar todos os links na descrição. Renata, Clara, a nossa cozinheira Nata, que não nos vai deixar passar fome. E o Jorge, mexicano, no seu melhor. O layable, exato. E agora, vamos ver o que é, Renata? Explica. Olha o que é isto que temos atrás. É o sensor G-Temple, mas não sei muito mais do que isso em ler. Ok, vamos ver hoje o sensor G-Temple. Vamos ver um pouco disto. Kawaii Deju! Olha o que é.
Não, o que é que vamos ver mais? Vamos ver o Pokémon Center. Vamos ao mercado da Mayoko. Certo. Comer não sei o quê, para explicar-nos melhor isso. Ver vistas de Tóquio. Vamos a prédios altos. E vamos acabar o dia assim, na Golden Guy. Aquela é sim, casa. Sim, yeah. Estamos mesmo ao pé da Golden Guy. E pronto, entretanto, vos mostrando o que é que se passa. São que horas? Não sei. Portugal, são 9 da manhã. São 9 da manhã, portanto o dia começou cedo e nós vamos vos mostrar tudo. Até já! Isto é tão lindo. Oh my god. Sério. Estou no Paris. I'm living the dream. É que eu nem consigo mostrar tudo. Eu bem tento, mas eu não consigo. Isto é tipo too much. Too much. I love it. Este é o templo Sensoji. Não sei se é assim que se diz, mas é lindo. Tem tipo coisas por todo lado. E lá atrás, bem atrás, temos o Sky Center. É Sky Center? Acho que é Sky Center que se diz. É supostamente uma das torres, eu espero não estar a errar, acho que é supostamente uma das torres mais altas do mundo. Mas nós já vamos lá ver daqui a bocado. Por acaso não me parece assim tão alto. Eu acho que as duas uma, tipo, estamos um bocado longe demais, ou então não sei. Nas fotos parece muito mais alto do que na verdade é. Este templo é muito giro, cheia imenso incenso. Mas I love it. So beautiful, sério. I love it. Toda numa vista panorâmica. This shit is beautiful. So beautiful. Mount Fuji right there. Lá bem no fundo. Ali. Está do outro lado. Tipo, para lá? Para trás?
12 e vamos começar amanhã pelo Palácio Imperial. Depois vamos aos jardins. Como é que se chama? Chega-te aqui, ajuda. Hello, está frio, está bem frio. Ou seja, vamos ao Palácio Imperial e depois atualiza, pessoal. Depois vamos aos jardins da Marikyu, vamos ao bairro de Ginza, que tipo tem belas giras e tal. E depois vamos ir para o dia em Akihabara, que é a parte geek. Yes. Fiquei sem bateria na câmera quando estava a falar convosco. Anyways, nós acabamos de entrar no Palácio Imperial e eu vou ter que gravar o dia 2 com o telemóvel. Peço desculpa pela diferença de qualidade, mas vai ter que ser, porque fiquei sem bateria e não me apercebi. Pronto, como vos estava a dizer, vou-vos mostrar o Palácio Imperial, os jardins, aqui Akihabara, e depois no final, talvez eu e a Clara vamos ao Cato Café, onde eu vos estava a dizer que se toma café e há um monte de gatos de raças raras a fazerem-nos companhia, basicamente, e a pedir snacks a toda a hora, que é tipo o sonho. Bem cedo, hoje levantámos super cedo e vamos começar pelo Tsukiji Market. Eu acho que estou a dizer isto errado. Vamos buscar Tsukiji. Os preços são inflacionados mesmo para os outros. A Clara está extremamente infeliz porque os preços são mais caros do que ela estava à espera. Portugal é mais barato. E basicamente isto é um mercado, não venham ao domingo, nós éramos para vir ontem, estava fechado. E é um mercado de peixe. Estamos com intenções de comer sushi porque nós, desde que chegámos, ainda não comemos sushi. Primeiro porque o sushi é um bocado caro e porque depois queríamos ver algo de tipo de qualidade. O que se vê mais nos restaurantes comuns é tipo ramen e... Thank you.
eu e a Clara acabámos de encontrar um bocado de café completamente à toa. E isto é a coisa mais fixe de sempre. Já temos 10 minutos. Estamos já, temos 10 minutos. Só que ele já está quase a acabar. Quero beber e o gordinho ao mesmo tempo. Anda cá, tu também, Zé. Oh my god! Olha este gordo! Olha este gordo! Vocês viram aquele chá, era tudo grátis, era fantástico, o bolo era incrível, sabia imenso, tipo a bolinho de manteiga, depois tinha tipo um recheio de ananás doce, que era fantástico. E o fantástico disto tudo é que, para além do edifício ser super giro e o bolo ser grátis e o chá ser grátis, o refil do chá, e o chá era ótimo, era um bocado forte, mas I love tea, portanto, o refil do chá era eterno, tipo, podíamos ter o refil que quiséssemos durante o tempo que quiséssemos. Vamos agora ao Shibuya Crossing, que é supostamente... é um cruzamento? 25 mil pessoas por minuto a passar a estrada. E portanto é assim uma cena mesmo hardcore, Savage Mode. E pronto, vamos gravar isto tudo. Acho que vai ser um bocado assustador. Nós ontem passámos uma estrada que era uma estrada mega normal em Ginza e eu já achei que aquilo era um bocado de YOLO. Portanto eu hoje acho que vou achar que é o salve se quem puder, mas pronto.